Preparadas para atender a todos. Graças a uma polícia militar também. Vem chegando mais atletas. Camisa número 98. Chegando agora. Cruzando a linha de chegada. Pela mais um corredor. Camisa número 38. Cruzando a linha de chegada. Curuguru. Boa, Curuguru. Já ali mais atletas chegando. Também se aproximando da cruz. E agora atleta, número chegando, passando agora também na linha de chegada. Vem chegando para ali atleta, camisa de número 74. Para aquele gás final, chegando e cruzando agora a linha de chegada. Número 141 também agora cruzando a linha de chegada. Parabéns a todas. Participantes, portanto, a corrida da corrida de 5 km. Daqui a pouquinho teve 9 km. Abraço ao pessoal da Polícia Militar e também do pessoal do Departamento de Trânsito, Rafael, Ismael, Bequim, toda essa galera que está junto com a gente. Vem ali atleta, camisa de número 71 também chegando, se preparando agora para aquele gás final, para cruzar agora a linha de chegada. Parabéns, minha linda! E ali mais atletas chegando também. A categoria feminina. Corredora de número 70. Chegando agora, cruzando a linha de chegada.